Esse bebê sofria de desnutrição, até que uma brasileira apareceu em sua vida e sua transformação emocionou a todos. Mas antes, já clica no joinha e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo. Fabiana Vieira entrou para uma ONG chamada Atos Angola e tem se dedicado no combate à pobreza e suas causas, além de levar aprendizado para milhares de crianças angolanas. Tempos atrás, ela conheceu o pequeno Adriano e sua família, que viviam em situação de extrema vulnerabilidade social, ao ponto de passarem fome por não terem o que comer em casa. Adriano tinha desnutrição severa, também teve tuberculose quando bebê, disse Fabiana. Os familiares de Adriano passavam por muitas dificuldades. Eles viviam em uma pequena casa de chapa com 11 pessoas, em extrema miséria. A situação era tão crítica que havia 8 crianças que nunca haviam ido à escola e nem documentos tinham. Juntamente com a ONG, a ativista assumiu a tarefa de cuidar do pequeno e de levar dignidade à sua família. Graças à atitude dela, Adriano foi recuperando peso, venceu a desnutrição e a tuberculose. Hoje, ele é um menino saudável e sempre disposto para brincar. A fome causa tanta dor, mas você ver a transformação de uma criança dessa forma compensa tudo. É inexplicável poder viver isso. O que eu faço é uma gota no meio de um oceano, mas sem ela, o oceano será menor, contou Fabiana. E a família de Adriano também ganhou um novo lar para que pudessem viver em uma casa de verdade. Alugamos uma casa para que eles tenham o conforto de um lar, disse Fabiana. E mais, a mãe do pequeno ganhou um emprego no Seduc Angola, um centro educacional que garante aulas para as crianças da pré-escola ao último ano do ensino fundamental. Adriano venceu a desnutrição, a mãe dele ganhou um emprego e toda a família vive dignamente em um lar. Tudo isso graças à ONG e o amor e dedicação de Fabiana. Se você gostou da atitude de Fabiana, deixe uma mensagem para ela nos comentários, o seu joinha e compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo!